A Igreja Presbiteriana de Pinheiros apresenta Conexão com Deus. Olá, começa agora mais um programa Conexão com Deus. Como sempre, eu gosto sempre de agradecer, né, a sua companhia, o fato de você estar aí conosco. Isso é muito importante para nós, motivo de grande alegria. Ao meu lado está o reverendo Hernandes Dias Lopes. Tudo bem, reverendo? Tudo bem, Bel? Tudo bem. E o nosso programa hoje? Nosso programa está especial, hein? Como vencer a tentação. Pois é. É um tema... É um assunto que você pode participar com a gente aqui e ser abençoado, ser encorajado, ser fortalecido. Exatamente. Né? Continue conosco. Estamos apresentando Conexão com Deus. A vida é feita de momentos. Momentos de sorrisos, momentos de lágrimas, momentos de anseios e saudades. E cada momento deixa a sua cor. Há sempre algo dentro de nós que deseja voltar e reviver momentos. São momentos que fazem a nossa história. Tintas Qualivinil, para marcar os belos momentos em sua vida. Voltamos a apresentar Conexão com Deus. O Conexão com Deus é um programa da Igreja Presbiteriana de Pinheiros, que tem como pastor efetivo o reverendo Arival Dias Casimiro e produzido com muito carinho pela LPC Comunicações. O ensino da Palavra de Deus é um forte alicerce que proporciona o amadurecimento da Igreja. Por esse motivo, a Escola Bíblica Dominical é parte essencial da Igreja Presbiteriana de Pinheiros. Aqui, esse importante instrumento para a educação cristã possui classes específicas para crianças, adolescentes, jovens, adultos e casais. Essa é uma atividade que envolve pessoas de todas as idades e, além de consolidar o conhecimento da Palavra de Deus, a Escola Bíblica Dominical também é uma excelente oportunidade para socializar e fazer novas amizades. Na Igreja Presbiteriana de Pinheiros, a Escola Bíblica Dominical tem início às 9h30. Anote o endereço e nos faça uma visita. Avenida Nações Unidas, número 6151, Pinheiros, São Paulo, capital. O tema de hoje, como vencer a tentação. E eu já dou o pontapé inicial perguntando para o reverendo, existe alguma definição para a tentação? O que seria a tentação? Como a gente identificar essa questão? Veja bem, Isabel, nós vemos que muita gente confunde provação com tentação. Provação vem de Deus para o nosso bem. Uhum. Tentação vem do maligno para o nosso mal. Provação tem como projeto nos amadurecer. Tentação tem como objetivo nos derrubar. Uhum. Provação tem como objetivo nos tornar mais parecidos com Jesus. Tentação tem como projeto nos levar mais parecidos com o diabo. Uhum. Então, a tentação, ela atinge a todos. Sem exceção. Alguém já disse que Deus só teve um filho sem pecado, Jesus Cristo, mas nenhum filho sem ser tentado. Uhum. Até Jesus foi tentado. Ser tentado não é pecado. Cair em tentação, sim. Ceder à tentação, sim. Uhum. E veja você que nós, ao sermos tentados, somos tentados pelo diabo, pela carne, e pelo mundo. Há uma confluência de fatores que tentam nos atrair e nos seduzir. Porque o pecado, ele é um embuste, ele é um engodo, ele é uma isca. Uhum. Ele é oferecido a você como algo muito prazeroso, como algo muito vantajoso, como alguma coisa que vai atender sua necessidade imediata. Uhum. Mas quando você morde a isca, se percebe que por trás dessa isca tem um anzol de morte. Então o pecado oferece para você prazer, mas ele paga com desgosto. Ele oferece para você liberdade, mas ele mantém você numa jaula, uhum, de culpa, de medo.
Ele oferece para você vida, e lá no DNA da tentação está a morte. Então, a tentação é tudo aquilo que nos oferece alguma coisa boa, aparentemente boa, mas por trás tem uma intenção má. Tem uma intenção para nos derrubar, para nos destruir, para nos afastar de Deus. O que está, o invólucro da tentação é o prazer. O conteúdo da tentação é o pecado. O fim da tentação é a morte. E existem algumas tentações assim mais... Mais frequentes, isso, existem? Ok, tem. Veja bem, historicamente falando, nós temos três áreas, dentre as muitas, onde nós, seres humanos, somos mais vulneráveis. Primeiro, isso depende de pessoa para pessoa, mas as três áreas mais vulneráveis do ser humano são sexo, dinheiro e poder. Se você estudar, fizer uma análise, fizer uma pesquisa, fizer um recenseamento, fizer um levantamento de quantas pessoas caíram, você vai ver que por trás disso tem sexo, por trás disso tem dinheiro, por trás disso tem vaidade pessoal, desejo de reconhecimento, sucesso, fama, poder. Então, todos nós, Isabel, temos o que nós chamamos de pontos fracos, aquilo que se chama de calcanhar de Aquiles, áreas vulneráveis, flancos abertos. E temos as áreas que nós achamos de pontos fortes. Os dois aspectos são perigosos, porque o ponto fraco precisa de tapar as brechas. Tá. Por exemplo, uma pessoa que ela tem fraqueza na área sexual, ela tem que ter cuidado com a internet para ver o que está vendo lá, para não ficar prisioneiro da pornografia. Ou a pessoa precisa ser vigilante para não entrar num processo aí de queda moral, de infidelidade. Tem que ter cuidado no namoro para não exceder, não dar um passo além do que pode e deve. A pessoa que tem problema na área de dinheiro, ele tem que ser cauteloso, porque senão ele vai pegar o que não é dele, ele vai fazer negócios aí para receber uma bolada de propina, de corrupção, e aí o Lava Jato está mostrando esse submundo desse pecado, né, da ganância, da avareza, do amor ao dinheiro, onde isso leva? Outras pessoas cheias de vaidade, igual um pavão, igual um pavão. Preciso cuidar disso. Agora, certo. O ponto forte é um perigo também, porque quando você acha que você é forte numa área, você não vigia, você não se cuida. E a Bíblia diz assim, aquele que pensa estar em pé, veja que não caia. Sim. Bom, vamos continuar a nossa conversa. Antes de ir à espinha dorsal da nossa conversa, tem um recadinho para você. Dá só uma olhada. Acompanhe a programação da Igreja Presbiteriana de Pinheiros desta semana. Todos os dias às 6:30 da manhã, reunião de oração. Venha participar. Coloque seus pedidos, preocupações e angústias na presença do Senhor e agradeça por todas as bênçãos que Deus te concedeu. Do dia 24 ao dia 26 de abril, teremos grupo de discipulado de mulheres Design Divino. Dia 24, às 9:30 da manhã e às 7:30 da noite. Dia 25, às 2:30 da tarde e 5:30 da tarde. E no dia 26, às 2 da tarde. Confira a programação completa no site www.ippinheiros.org.br e participe conosco. Igreja Presbiteriana de Pinheiros, uma igreja missionária. Agora vou direto ao ponto, então, reverendo. Como vencer, então, a tentação? Veja bem, Isabel, esse é um ponto crucial. Porque se nós não tivermos uma esperança, uma luz no fim do túnel, uma janela de escape, as pessoas podem dizer, bom, então, não tem jeito mesmo, eu vou pecar mesmo, eu vou exceder a tentação mesmo, que todo mundo faz mesmo, e eu sou igual a todo mundo mesmo, e pronto. Não, tem uma saída. Certo. Tem uma saída. Jesus Cristo foi tentado e não caiu na tentação. Quais foram os recursos que Jesus usou? Primeiro, ele estava cheio do Espírito Santo de Deus. Segundo, ele estava em comunhão com o Pai, em oração e jejum. Terceiro,
ele tinha com muita clareza a palavra de Deus no seu coração e nos seus lábios. Quarto, ele não se deixou iludir pelas falsas propostas do diabo, que tentou empurrá-lo contra Deus, contra o Pai. Então, para você vencer a tentação, você precisa primeiro ter um relacionamento pessoal com Deus. Você precisa conhecer sua Bíblia. Não adianta guardá-la na prateleira, nem deixá-la aberta no Salmo 91 na sua sala. Isso é misticismo. Você precisa ter a palavra de Deus no seu coração. Você precisa ter vida com Deus de oração. Ter intimidade com Deus. Você precisa resistir o diabo. A Bíblia diz assim: sujeitai-vos, portanto, a Deus, e resistir o diabo, e ele fugirá de vós. Quando você anda com Deus, você é fortalecido. Fortalecido com poder. Você não vai confiar na fraqueza humana, nem no seu braço de carne. Você vai confiar em Deus, depender de Deus, andar na presença de Deus. É como aquela menininha que alguém pergunta para ela: e se o diabo bater na porta da sua casa, o que você vai fazer? Ela disse: eu vou pedir para Jesus atender a porta. Você não tem força para resistir à tentação, mas Deus pode dar forças a você para você não cair em tentação. Jesus nos ensinou a orar: livra-nos do mal, livra-nos do maligno, não nos deixes cair em tentação. Então, não caminhe rumo à tentação, não. Se você sabe que um ambiente é perigoso, não vá lá. Se você sabe que algumas amizades são perigosas, não ande com elas. Se você sabe que essa situação aí de ficar navegando na internet aí, em sites perigosos, fuja disso. Busque a Deus, busque a palavra de Deus, busque a vida de oração. E outra, frequente a igreja. A igreja é uma família. A igreja é um lugar onde você encontra todo momento uma palavra de encorajamento, uma pessoa que estimula você a andar com Deus. Você precisa andar com gente melhor que você. E a igreja é um lugar onde você tem comunhão com outros irmãos que amam a Deus, que estão também lutando contra o pecado e fugindo da tentação. Então, nós queremos estar do seu lado. Venha, traga a sua família. A Igreja Presbiteriana de Pinheiros é uma igreja comprometida em abençoar pessoas, em socorrer gente, como você e eu. E nós estamos lá para estender a mão para você e para caminhar com você. Estamos chegando ao fim de mais uma Conexão com Deus. Menina. Passa tão rápido, passa, né? Rápido, né? Pois é. O bom é que fica aí disponível na internet, se o pessoal quiser ver novamente. Pode ver outras vezes, né? Outra vez. É isso mesmo. Muito obrigada, viu, reverendo? É um privilégio, Isabel. Privilégio. Ficamos por aqui então, mas sempre contando com a sua participação, seu comentário, sua pergunta, sua sugestão. Queremos cada vez mais estreitar esse laço com você, viu? Então, até o próximo Conexão com Deus. Grande abraço. Conexão com Deus, um programa da Igreja Presbiteriana de Pinheiros. Vida é feita de momentos. Momentos de sorrisos, momentos de lágrimas, momentos de anseios e saudades. E cada momento deixa a sua cor. Há sempre algo dentro de nós que deseja voltar e reviver momentos. São momentos que fazem a nossa história. Tintas Qualivinil, para marcar os belos momentos
em sua vida.